Fala, tempreiros e tempreiras, tudo beleza? Ó, hoje estamos para um dia de manutenção aqui no chumbo, hein? Vamos fazer a substituição das bieletas, tá? Eu consegui da marca TRW, as duas, parzinho. Bucha de bandeja, vamos trocar as 4, tá? Atenção, pessoal, na hora de montar, toda bucha tem uma seta e tem esse entalhe, tá? Esse entalhe aqui fica para trás e a setinha para frente. Sempre é montando a posição para frente do carro, tá? A seta, as duas, ó. Que lá na bandeja ele tem duas buchas, né? Tem uma perto da, vamos dizer, pro lado da parede corta-fogo e outra para frente do carro, né? As duas devem estar com esse entalhe aqui, ó. E com a seta para frente, maravilha? Vamos fazer a substituição das 4, mais isso daqui, mais o kit de batente que eu consegui de borracha de primeira qualidade. Essa marca BFX. Tá aí, ó. Quem quiser o código, tá aí. As buchas são Axus Monroy, essas aqui que eu peguei. 4 buchas Axus, 2 bieletas TRW e esses batentes que são muito bacana de borracha sólida, tá? Hoje a gente vai fazer a dianteira do carro, não vamos mexer na traseira. Eu comprei o kit completo que vem as coifas traseiras, as coifas dianteiras. A gente já conseguiu montar e encaixar ele aqui, né? A gente montou ali numa haste de amortecedor na morsa. Com soprador térmico a gente conseguiu encaixar ele aqui de forma correta, né? Aí aqui entra na haste do amortecedor e aqui em cima ficou o coxinho do amortecedor. E para a parte de baixo, obviamente, a haste e o amortecedor em si. E vamos fazer também uma substituição de buzina. Eu peguei um parzinho de buzina da Gauss. Não é o conector original, não consegui encontrar. E vai esse daí mesmo. As minhas originais hora funciona, hora fica rouca. Aí resolvi trocar. Vamos desmontar e fazer essas manutenções hoje aqui no chumbo. Beleza? Depois eu trago mais novidades aí durante o dia de serviço. E o chumbo tá na obra aqui, com bastante material, né? Tá lá ele com o cliente dele. E vou parando por aqui. Qualquer coisa depois eu volto com a gente tocando aqui a manutenção, maravilha? Tem tipo, tem Meriva, tem mais tipo, mais Tempra. E o nosso HLX. E o cachorrinho do chumbo ali, ó. Só na sonequinha. Para por aqui. Continuando o vídeo, trocamos as quatro buchas, né? Tinha uma aqui que estava bem quadrada. Essa aqui nem tanto. Essas aqui aparentemente boas. Todas elas já um pouco flácidas, né? Mas nenhuma estourada, tá? Esses mijar. Vou mijar Ei, Enzo. Vai ficar famoso. Ô, mijão. Tá aí, ó. As bieletas, ó, no dedo sem torta, sem fazer força nenhuma. Só na borrachinha, tá? E a nova você não consegue ser... Nem com uma marreta você consegue entortar ela. Tão firme que é. Trocar uma buzina, acho que provavelmente era um mau contato aqui. Já era uma Gauss, eu voltei com uma Gauss, o mesmo código. Eu nem vi. 1054. Bom, tá lá, tá trocado. Fizemos alguns ajustes que precisavam. Já saímos para testar.
Aqui é a obra do chumbo. O chumbo tá melhorando aqui, reformando. A gente vai fazer mais uns acertos aqui internos no carro, mas E aí, chumbo, o que você achou da suspensão? Ficou boa? Passou no teste? Cara, já falei pra você tem que procurar um mecânico bom, bicho. É. Você não me escuta? Mas você fica já viu teimando. mecânico bom que trabalha com Tempra? Não conheço. Só Quem tem conhecer, esse aqui que vai trabalha ser. com Tempra. Mijão. Que trabalha Vai com embora. Tempra só tem o Enzo, ó. Ah, é? E você mexe com tempra? Que trabalha com A mãe Tempra. pegar você mexendo com droga, você vai apanhar, Se moleque. o mecânico fosse bom, se o mecânico fosse bom, não trabalha com Tempra, né? Ó, eu vou te falar, a suspensão É. não tem uma queixa pra falar, tá? O que vai determinar ficou realmente 100%? O dia a dia. É uso, né? Tem amortecedor, é novo, relativamente novo, tem pouco tempo, tem vídeo no canal, se eu não me engano. Se É, não a gente tá no seu, tá trocou no há meu. pouco tempo atrás. Tem coxinha de amortecedor novo, a gente trocou o kit guarda-pó dianteiro, o traseiro não, porque já deu uns pingos É, o também. kit batente, né? A gente vai começando a controlar O o batente serviço. tava começando a mastigar, né? Eu gostei. Você gostou também do batente de borracha, né? Ótimo. Posta o link depois. É, eu Pegou vou no ver mercado, se. posta Eu vou o ver link. se eu acho o link. Ó. Se alguém perguntar aí, eu vejo se eu acho o link E e posta. posto de resposta. Se não tem, se procurar já tá a dica. No Mercado Livre vai achar. Né? É... Foi o Auro que passou a dica até. Então. Um tempo atrás. O que mais? As buchas de bandeja agora nova, as 4 Monroe Axios. É. As bieletas TRW. A bieleta que tava era Zap. Não tem recordação há uns 3 anos, né? Ah, não lembro, eu não lembro quando a gente Faz trocou. anos. E não lembro, Faz não anos. foi eu comprei, deve ter sido você, porque essa marca aí eu não. Eles são bons pra mim. É, culpa Tá é vendo? tua. Falei pra você, arruma um mecânico bom, cara. É. Olha lá, tá vendo? Aí para de rir, bicho. Vai lá, olha lá, ó. Ele vai Eu estar não- doido pra pegar aqui pra espetar na Eu não testa do filmei. peão. Bom, segue aí a. Suspensão traseira, tava tudo Na em suspensão ordem, traseira tem a gente não pouco tempo mexeu. que a gente fez, É. então não foi necessário sequer nem avaliamos. É. Né? Não tem barulho, não tem instabilidade. O traseiro não tá tem nada. perfeito, era só o nheco-nheco, tchucu-tchucu, Teco-teco também, você teco-teco, falou. brick-brick, Você o falou- tá, Você falou do terek, terek, tique-tique já é arranque. tique-tique, tuk-tuk, Não, pac, se pac, for tique-tique, arranque. Pode ir lá no arranque. Se for tac, croin, croin. aquele estalo, você tac, aí é bateria. Nem arranque não é tac, que ele faz assim, ó. Às vezes pode ser só o terminal, meio solto, hein? Olha, recheado de dica de É tec-tec, tuk-tuk, tique-tique. Monta... Vai monitorar. É isso, vamos monitorar, mas acho A que vai gente ficar fez bom. fez Eu vou, teste. eu vou. Você deixou os batentes lá em cima da mesa? Acho que ficou os amarelinhos, né? Deixou, tá lá. Vou filmar lá pro Deixa eu mandar um pro vídeo. pessoal ver. Não, se quiser, não vai mandar beijo não, ok? Deixa like, não vou mandar beijo. Não. Deixa eu pegar aqui. As peças já tá aqui, já vamos botar fogo aqui e fazer um churrasco. Aqui os batentes que estavam na frente. Então esse motor aí, meu pai disse que se Ó, queimar aí começa a esfarelar. E os batentes que eu comprei foi esses de borracha que tá no começo do vídeo, né? A gente conseguiu montar ele certinho aqui dentro, né? Não, eu mostrei lá ele montado, né? Mas tava os dois, ó. Bem... Esse aqui tava desgastado na beira. Ó, galera, quem faz tempo que costuma vir aqui no chumbo, faz tempo que não vem, ó. Ele deu uma ajeitada aqui na bancada para poder trabalhar, né? Tem aqui um lava-peça, ele tem aqui o escritório dele aqui, que ele tem bastante ferramenta para trabalhar. Esse carro aqui, o que é, Chumbo? É uma TT, né? Tem para turbo. Essa cor aí eu não conheço, é roxo, sei lá, viu? Uma TT. Aqui é uma Tempra turbo. Isso aqui acho que, se eu não me engano, é verde esmeralda, se eu não me engano. Uma Estilia que já está em fase de conclusão pelo segundo chumbo. Logo esse carro fica pronto, né? Foi feito... Ele estava quase terminando e teve uma novidade aí na bomba de óleo. Ele estava até me mostrando aqui a bomba de óleo, mas segue aí nas manutenções. Tem um motorzinho aqui que ele está terminando de montar também.
Filmar pra você é sempre legal filmar motor, né? Esse aqui é um motor de tempo 8 válvulas, foi feito completo também. Tá concluindo os últimos detalhes, né? E pra quem gosta, cavaletinho, trocador de calor, coletor, caninho d'água. Válvula termostática, a tampa dela, né? Sensor de temperatura da injeção do 8 válvula. Aí. O famoso Kinox sensor, 2,5 kg de torque aqui. Aqui. Kinox sensor, sensor de detonação. Sensor de rotação. O Chumbo até acho que soltou um vídeo no canal dele esses dias aí, né? Entre 0,6 e 0,8 de folga, né? A regulagem, tudo mais. Em breve esse proprietário aqui vai curtir o carro. É um 8 válvulas. Tá aí, tem para 8 válvulas, não sei que ano que é, se é 9,6, se é 9,5. Mas o motorzinho tá sendo muito bem feito. E estamos aqui concluindo a manutenção do turbo. Tem tipo aí também, que o Chumbo tá fazendo manutenção. Esse tipo é dele, tem Brava. E é isso aí. Finalizar, galera, o dia de manutenção, a gente saiu para rodar. Pegamos aqui a estrada dele aqui cheia de buraco, torcemos tudo que foi jeito, não deu mais estalo, não fez mais barulho. A gente foi em rua de paralelepípedo, fomos na rodovia, soltei o volante, aqui no limite da via, 180, teste de frenagem, sem a mão no volante, rua de paralelepípedo, e o carro veio perfeito. Eu segui usando ele no dia a dia, mas eu acredito que a substituição daquelas peças que eu citei, eu já tinha substituído outras peças aí numa manutenção recente, resolveu o problema. E é isso. É difícil a agenda aqui com o homem, mas quando conseguir, vale a pena. Beleza, Chumbo? Beleza. Deixa aí seu recado aí, vai. É o teste. Deixa um like pra gente, pra fortalecer o canal. Ou que incentiva a gente ao like. É a tradição, né? Gravar vídeo no YouTube tem de pedir like. E você deixa seu contato aí também, para os caras não ficarem me perguntando, qual é o contato do Chumbo, já deixa aí. 70, se não funcionar 70 de novo. É o 11 95606 7417. Pera aí, pera aí, deixa eu pegar a caneta, porra. 11 é São Paulo, né? Não, é Ribeirão Pires. Ribeirão Pires é que onde você tá, mas o DDD 11 é... É o quê? É Ribeirão Pires. São Paulo região. Isso. É 11 95606 Pera aí, cara, eu sou devagar. Pera aí, 11 9 11. Você tá me sacaneando, bicho. 11 9 95606 7417. Puta, não decorei. É 11 só 9. Vou pedir uma São coisa. 2 9 ou um 9 só? Só vou pedir uma coisa, ligação é difícil atender, gente. Porque às vezes a gente para ficar atendendo. Deixa claro que esse contato. Deixa claro que esse contato é o WhatsApp. É o WhatsApp profissional. Manda mensagem. Atende na oficina. Às vezes demora um pouquinho para responder, mas faço questão de responder todo mundo. Isso. É uma dúvida? Eu vou lá. Se eu quiser, souber, eu já respondo. Tiver tempo, já respondo. Se não souber, eu corro atrás da informação para trazer também. Quiser, tipo, cotar um serviço, faz a filmagem. Chumbo, acho que eu tenho que trocar pastilha, freio, um vazamentinho de óleo aqui, já faz um vídeo, mostra. Manda mensagem de fazer conta. Manda mensagem, manda o texto e aí você vê quando é que tem agenda e assim que possível você retorna, né? Exatamente. Que nem agora, você mandou mensagem agora, a gente tá desde cedo, já é umas 3 horas da tarde agora, né? Jogado pra algum canto o celular não tá aqui, a gente não tá vendo, é só ter paciência que em até 2 dias você responde, né? A hora que eu parei aqui, às vezes, normalmente é de noite, às vezes eu respondo de noite, fora do horário já. No máximo até 2 dias você costuma dar o feedback, né? Eu dou um feedback de alguma coisa, aguenta um pouquinho aí, não consigo te passar nada agora, mas amanhã eu vou te passar ou mais tarde eu já te passo. Tô com um cliente aqui, segura um pouquinho,
tem de fazer tal coisa aí, É já, isso aí. já caça peça pra você, que a gente Boa. tem peça também. Tem bastante coisinha. É o que assim, ainda é eu sozinho pra tudo. Tá bom, mas Tô você querendo tá... arrumar um você tá- funcionário, você- mas não achei alguém legalzinho. Você tá... Quando eu arrumar, vai ser melhor, que aí eu É. consigo dar uma atenção melhor, né? É. Entendeu? Mas tá Mas melhorando. Tá ó, bom, tá melhor, né? tá bom. Todo dia tá sempre melhorando. Sim, a gente procura melhorar todo dia. Não é sempre que dá pra ser de imediato, às vezes dá, às vezes É. não dá. É isso, Ó, mas faço questão. o Chumbo tá fazendo um serviço de correção de cagada minha, viu, galera? Eu que caguei no... Vamos ver se ele consegue, né? Tô rezando aqui pro... É minha broquinha aqui, só por Deus, tô quase indo lá buscar outra. Ela escorrega. Mostra Tem aí que soltar, primeiro. né? Olha lá. É, eu soltei. Abraça aí, ó o que eu fiz, ó. Fui dar torque aqui na porra do parafuso e quebrei. E ele tá com a cabecinha pra cima, ó. Soltei, só que o alicate de pressão não tem pega. É, né? É, Olha lá o parafuso quebrado, ó. daria até pra fazer uma eu ideia aqui. Eu tinha tomado café, tava meio forte, tomado todinho. Só que como é interna, é meio... Uma eu não L10 gosto muito. aqui. Não, então, a ideia seria o quê? Aqui, colocar uma porca aqui e entrar com solda, né? Uhum. Só que como é interna, respinga, esse tipo de coisa, eu não quero danificar É. nada, eu vou tentar furar, brocar, fazer alguma coisa. Pra sacar. Isso. Caso realmente não der certo, a gente já desmonta tudo, caça outra peça, caça outra vai coisa dar e faz. certo, vai dar certo. Bora lá, vai. Olha, susto! Falou, galera! Dá tchau. Tchau! Falou, pessoal, tudo de bom. Ah. Fala, Enzo. Fala com o povo! Aê!